Aleluia! Abra sua Bíblia comigo, irmão. Evangelho segundo escreveu João, capítulo 17, versículo de número 20, versículo 21, versículo 22 e versículo 23. Nós vamos meditar nessa palavra nesta noite. João 17, versículo 20. Quem encontrou, diga amém. Quem não encontrou, diga, espera aí, pastor, que eu já estou achando aqui. Diz a Bíblia: não rogo somente por estes. Se fôssemos dar continuidade, ele estaria dizendo: Pai, era uma oração contínua, não é? Era uma oração sacerdotal, de intercessão. Pai, eu não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vierem a crer em mim depois destes, por intermédio da sua palavra, a fim de que todos sejam um. Diga comigo: a fim de que todos sejam um. E como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti, também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviastes. Eu lhes tenho transmitido, tem uma tradução que diz: eu tenho lhes dado a glória que a mim me deste. Eu dei a eles a glória que tu me deste, para que eles usem esta glória, para que sejam um, como nós somos um. Eu neles e tu em mim, a fim de que sejam aperfeiçoados na unidade, para que o mundo conheça que tu me enviaste e os amaste como também amaste a mim. Amém. Diga comigo: até que sejamos um. Novamente: até que sejamos um. Ele não para, irmãos. O Espírito Santo não para. Aleluia. Sabe quando essa igreja tem poder para pregar o Evangelho? Quando eles nos veem em unidade. A nossa palavra não tem autoridade sem unidade. A nossa palavra não tem sentido sem unidade. É a mesma coisa eu querer falar sobre família, se dentro da minha própria casa há conflito, há guerra. Antes do Senhor nos levar para fora, Ele trabalha conosco aqui dentro. Amém? Jesus primeiro trabalhou seus discípulos no particular e depois os enviou. Isso aqui é treinamento, irmão. Este lugar é um lugar de treinamento. Amém? Uma igreja destreinada está despreparada para fazer a missão, para cumprir a missão que o Senhor determinou para ela. E hoje eu quero ir para dentro da igreja. Nós começamos, eu e Deus, depois minha família e eu, agora eu e a igreja. Vamos levantar a nossa mão ao céu e pedir ao Espírito Santo que fale conosco nesta noite. Aleluia. Eu louvo a Deus pela sua vida, por você estar aqui nessa noite. Foram 130 casais, 140 casais da sede que foram à conferência. Ou mais, acho que mais do que isso, não é? E essa igreja estar aqui hoje é um sinal de avivamento de Deus. E todos vocês sabem que
Vocês sabem que não haveria pregador de fora, não tem, é aquela, é a comidinha feita em casa mesmo, meu irmão. É aquela comidinha feita para a família, não tem? Comidinha feita para a família, ela é bem mais simples, sem muita preocupação. Agora o tempero é gostoso. Às vezes até vai tentar enfeitar para o visitante e acaba estragando, né? Se fizesse aquele tempero normal, às vezes dá mais certo. Ore comigo nessa noite. Pai, nós te adoramos. Por estarmos aqui na tua presença, congregados com a tua amada igreja, Senhor. Que não pertence a mim, pertence a ti. Não estamos falando de uma denominação, mas estamos falando de pessoas compradas, aleluia, pelo precioso sangue de Jesus, vertido no Calvário. Eu te louvo pela vida deles que estão aqui nessa noite, por poder trazer essa palavra, Senhor, ao coração dos meus irmãos. Aleluia. Espírito Santo, ministra sobre nós nessa noite. Tenha liberdade dentro desta casa, Espírito Santo. Oh, glória a Deus. Fala conosco, Espírito Santo, e que nós possamos sair aqui edificados, segundo o teu propósito, para esta reunião. O Senhor tem um propósito para esta reunião. E eu quero estar dentro dele nessa noite, em nome de Jesus. Amém e amém. Poder sentar, irmãos. Aleluia. Glorificando e bendizendo ao nome do Senhor. Meus queridos, união é uma coisa. Unidade é outra coisa. União é batatas dentro de um recipiente. Isso é união. Unidade é batatas cozidas, descascadas, amassadas e transformadas em um purê de batatas. Isto é unidade. Quando não consegue mais separar, quando se tornou tão homogênea essa mistura, que não tem como mais separar essa batata no peso que ela tinha, na sua qualidade original, porque ela se misturou, misturou com um, misturou com outro. Tem pessoa que não abre mão do que é. Por isso ele sempre vai ser uma batata boiando em cima do purê. A batata do enfeite, não tem? Não tem a batata do enfeite? É aquela que não se deixou esmagar, não se deixou arrancar a casca. Então ela vai ficar na beirada da panela, na beirada do enfeite ali só, cortada em lasca. Eu não quero ser uma batata de enfeite. Eu quero ser a batata que foi amassada e misturada. Depois ninguém mais me acha mais no meio. Ninguém mais me encontra no meio. Foi tão misturado que se o inimigo tentar me pegar, ele vai juntar um monte de gente junto, porque está tudo garrado aqui, é uma unidade. Quem ataca o corpo, ataca Jesus. Não foi isso que Jesus disse? Ô Saulo, por que tu me persegue, rapaz? Mas como? Eu nem te conheço. Quem és tu? Eu sou Jesus que tu persegue, eu sou do purê. Amém? Eu sou do purê também, filho. Não tem como mexer aí e não mexer comigo. Não tem como tocar aí e não tocar em mim. Meus amados, havia ali diante do Senhor um pequeno grupo que ele estava olhando para eles, como estou olhando para vocês. E Jesus estava olhando para eles e dizendo, e fazendo uma oração. A oração sacerdotal. Não estava diante de Jesus, irmãos, um corpo perfeito, uma igreja perfeita. Há tantas pessoas que acham defeito na igreja, e vai achar muitos defeitos. Se você veio para a igreja para procurar a perfeição, o dia que você entrou, ela perdeu a perfeição. Porque eu trago as minhas imperfeições para cá. E todos nós vamos ser trabalhados por esse Deus. Amém? Meu Deus, faz 34 anos que eu sou crente, até hoje Jesus está falando comigo e me melhorando, irmãos. Não sei se alguém já chegou ao estado de perfeição, levanta aí que eu
Até para... Se você chegou nesse estado, tem que cuidar até quando levanta a mão. Se bobear, você é arrebatado, meu irmão. Quando vai estender a roupa, não tem? A irmã que chegou nesse estágio aí, o marido tem que ficar por perto. Se você descuidar, ela vai levantando o pé do chão. A hora que ela levantar lá para estender a roupa. Nós estamos sendo trabalhados, aperfeiçoados. Todos nós estamos sendo aperfeiçoados. E é interessante que a palavra de Paulo aos Efésios é até que cheguemos à unidade da fé. Então ele não alcançou. Quando Jesus está falando com os discípulos, eu creio que o Judas tinha acabado de sair, porque ele já menciona: Senhor, todos que tu me deu eu guardei, menos um que é o filho da perdição. Então eu acho que o Judas já tinha saído. Aquele discurso foi dado enquanto ele já tinha saído, talvez para encontrar com os sacerdotes e bolar toda a traição. Porém, Jesus está falando para os discípulos, para uma igreja que iria enfrentar já uma situação, uma dificuldade logo em seguida. Irmãos, é muito fácil, quando a gente fala em igreja, agora tem os desigrejados, né? Tem um grupo de desigrejados, eles falam que não precisa congregar, não precisa ter igreja, eu sozinho sou igreja. Não, sozinho você pode ser um nariz, não um corpo, não é? Sozinho eu posso ser uma orelha, não um corpo inteiro. Porque o corpo inteiro é formado por membros. Cada um é um órgão nesse membro. Orelha, nariz, um dedo, mindinho, pode ser, enfim, qualquer coisa aí nesse corpo. Pode ser qualquer parte desse corpo, interna ou externa, você pode ser. Agora, sozinho, você não é uma igreja. Você é um membro da igreja. Então tem que congregar. Tem que congregar. Mas é interessante, irmãos, que... é muito fácil pensar em unidade, não é? E às vezes a gente, quando fala de igreja, fala: não, pastor, Deus não está falando de uma igreja local, Deus está falando da igreja universal. Irmãos, ninguém consegue identificar a união da igreja universal, senão pela igreja local. Porque como é, eu mostro que eu estou unido com um irmão que eu comunico pelo WhatsApp, que mora lá nos Estados Unidos, ou lá no Japão, ou lá em São Paulo, ou lá não sei aonde? É com ele que eu mostro a união, ou é com aquele que congrega comigo fisicamente? Porque, meu irmão, é interessante algumas coisas que acontecem. É fácil pensar em união com quem não está aqui. Com quem não está presente, é muito fácil eu ter união. Às vezes converso o dia todo pelo WhatsApp. E manda mensagem, recebe mensagem, manda mensagem, recebe mensagem. Mas tiver que passar uma hora falando, sentado, olhando nos olhos, ajudando, auxiliando, dando conselhos, orando junto, eu não consigo. Queridos, eu tenho que deixar um pouco essa comunhão universal para ter comunhão, para ter unidade com quem está perto de mim, próximo de mim, ao meu lado. Inclusive, isso acontece até nas próprias famílias. Tem família que se comunica já pelo WhatsApp. Daí, chegou em casa? Cheguei, estou aqui no quarto. Beleza, tudo bem? Como é que está? Como é que foi a noite? Não, foi boa. Tranquilo, foi bom, foi legal, foi bacana. A comunicação, ela está distanciando cada vez mais as pessoas. Irmãos, às vezes, a gente ama chorar vendo uma foto de uma criança na África. E até manda para outro afrontando o outro. Manda afrontando o outro, dizendo: por que você não faz nada por essa criança lá da África? Como se a fome do mundo fosse culpa do pastor dele. Como se as igrejas que não foram construídas lá numa cidade do interior fosse culpa do pastor dele. Porque nós estamos, irmãos, às vezes nos relacionando cada vez pior. Os relacionamentos se tornaram cada vez mais fragilizados. E nós estamos conseguindo relacionar muito bem com quem está longe de nós, distante de nós. Os meninos da favela, não é? Às vezes acho lá um vídeo na internet de um pastor que de repente lá um dia ele pegou e pagou um aluguel para um irmão que necessitava e daí colocou na internet e deu milhares de visualizações. Esse é o pastor perfeito porque ele pagou um aluguel e botou na internet. Mas a gente paga aluguel, irmão, e não fala nada.
Às vezes a gente dá uma cesta básica e não fala nada, não grava vídeo, irmão. Às vezes a gente vai no hospital, irmão, e não coloca uma foto ali no Instagram. Às vezes a gente visita uma família, ajuda aquela família, e a gente não vai lá anunciar para todo mundo que fez aquela visita e que ajudou aquela família. Estão muito entendendo? Porque a nossa vida, irmãos, ela não precisa ser publicada. A Bíblia Sagrada diz que a tua mão direita fizer, a tua esquerda não deve saber. Ou isso não é mais doutrina bíblica? Não, pastor, o senhor só prova, e qualquer crente aqui só prova que faz visita se tiver uma foto na internet. Se não tiver, você não faz visita. Não, irmão, continua fazendo em secreto, porque o Deus que vem em secreto, ele te recompensará publicamente. E muitas vezes nós vamos ficando doentes, vamos nos tornando pessoas doentes, não conseguimos mais acreditar nas pessoas. Vimos as pessoas diminuídas. Bom, é complicado, irmãos. Às vezes até o amor pela família é provado na internet. Se não botar um recadinho no dia do aniversário. Não, esse pai não ama essa filha. Não botou nenhuma mensagem lá. Ou se o esposo não colocar a mensagem para a esposa. Esse cara não ama essa esposa dele, não botou nenhuma mensagem lá. Eu também coloco, senão o pessoal dá pressão, né? Agora, se a gente esquecer, às vezes as pessoas interpretam mal. Queridos, relacionamento em família cristã é mais do que estarmos juntos no mesmo lugar. É nos deixarmos transformar em um só. Sabe por que que isso? Sabe por que que isso é um processo que não para de aperfeiçoar? Porque vai ter alguém que chegou agora. Vamos falar da Mayra. A Mayra está na igreja há quanto tempo? Naira, quanto tempo? Viu que até tão difícil. Fala, filhota. Está 3 anos. Faz 3 anos que ela está na igreja. Quem é que está mais novinha aí? Um aninho aqui, lá tem quanto? 6 meses? 3 meses? Aleluia! Dá uma salva de palmas para essa menina que está aqui na igreja de 3 meses. Irmãos, você acha que... Como é o teu nome, filhota? Paloma. Você acha que a Paloma, ela sabe... alguma coisa sobre unidade da fé? Tem crente velho aqui, meu irmão, que não consegue ter comunhão com seu irmão. Primeira oportunidade que ele tem, ele joga na internet qualquer coisa. Se descobrir um furo seu, você está roubado. Como é que essa menina nova convertida, ela vai se criar num ambiente hostil? Se nós não formos um. Não, eu quero que você seja uma crente saudável, cheia do Espírito Santo, que seja batizada com o Espírito Santo, que fale em línguas. Irmãos, é incrível. Porque é lógico, nem tudo que chega em mim eu vou passar para a igreja, não é? Pastor é tipo transformador. Recebe 12 mil volts e solta 220. Já pensou se eu vim aqui soltar toda a pressão que vem sobre o pastor? Deus o livre. Vocês nunca vão me ver aqui. Ai, meu Deus, a luta está grande. Porque Deus me chamou para ser pastor, irmãos. Eu tenho prazer em ser pastor. Se eu chorar, eu vou chorar aos pés dele lá no meu quarto. Ninguém vai ver. Se eu lamentar, eu lamento aos pés dele, ninguém de vocês vai ver. Porque quando eu chegar nesse púlpito, eu quero ter algo do trono, do céu, para transmitir para você.
Agora você acha que é só o pastor Cláudio que enfrentou isso? Não, irmão. Um dos discípulos dele queria vender ele. E vendeu ele. Agora eu pergunto a você. Você acha que Jesus tinha um defeito para ser vendido? Por preço de escravo? Não, meus queridos. Não tinha. Então não é a imperfeição que provoca as desuniões. Porque se imperfeição provocasse desunião, jamais haveria desunião entre os discípulos. Porque estava ali o líder perfeito. O líder perfeito estava ali. Tem mais, convivendo com o cara que ia trair ele durante 3 anos e não contou nada para ninguém. E é assim que a gente deve ser. Porque o cabra ruim se mata sozinho, irmãos. Eu não posso deixar que os discípulos sejam atingidos. Eu não posso deixar que a igreja seja prejudicada. Aleluia. E eu vou falar aos mais velhos que estão aqui nessa noite. Aprenda a suportar a carga uns dos outros. Aprenda a viver um evangelho de suporte. Porque nós temos gente nova chegando todo dia. É por isso que esse corpo vai passar por constante aperfeiçoamento. Por que razão? Porque ele sempre vai estar recebendo alguém novo, irmão. Sempre. Como é que um corpo, só se esse corpo perfeito, ele foi fechado com os 12 apóstolos. Aí sim, não tem mais nada para fazer. Perfeito aqui não. Ele disse, eu não estou orando só por vocês. Vai se agregar muita gente a esse corpo vai crescer, ele vai crescer, eu não estou orando só por vocês, vai se unir muitos a este corpo, muitos ainda vão ser batizados com o Espírito Santo, muitos ainda vão ter revelações, falar em línguas, e é por essa razão que o meu Espírito vai estar trabalhando constantemente o aperfeiçoamento deste corpo. Aleluia! Bendito seja o nome do Senhor. Queridos, quando Jesus, ele ora pela unidade. A oração de Jesus era uma oração que havia, porque havia uma necessidade eminente. Não rogo somente por estes. Jesus estava olhando para um pequeno grupo ali. Estava diante dele. Era esse grupo agora que ele estava intercedendo. Só que como Jesus, ele conhece o hoje, conhece o amanhã, e é muito interessante. Jesus não tinha sido crucificado ainda, nem havia sido morto na cruz. Mas ele, na oração sacerdotal, ele disse assim, Pai, eu já estou contigo. Que coisa doida essa ali, irmãos. Esse é o tempo Queiroz de Deus. Jesus já estava... Parece que já havia encerrado tudo. Mesmo antes de Judas o trair, mesmo antes dele ir para a cruz, mesmo antes dele ressuscitar, ele, na oração, até deixa eu ler aqui com os irmãos, no capítulo, João, no capítulo 17. Ou melhor, capítulo 20. João 17, 17 verso 20, olha só, antes um pouquinho, Jesus diz assim, versículo 4, eu te glorifiquei na terra consumando a obra que me deste e que me confiaste a fazer, e a glória glorifica-me, ó Pai, contigo mesmo com a glória que eu tive junto de ti antes que houvesse mundo. Manifestei o teu nome aos homens que me deste no mundo. Eram teus e tu confiaste a eles, e eles têm guardado a tua palavra. Agora eles reconhecem que todas as coisas que me tens dado provém de ti, porque eu lhes tenho transmitido as palavras que me deste, e eles as receberam verdadeiramente. Conheceram que saí de ti, creram que tu me enviaste. É por eles que eu rogo, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. Ora, todas as minhas coisas são tuas e todas as suas são minhas, e neles eu sou glorificado. Olha só o versículo 11. Pai, já não estou no mundo. Ele estava ali, irmãos, na frente deles.
Só que Jesus já estava vivendo outra dimensão. Já não estou do mundo, Pai, mas eles continuam no mundo. A passo que eu vou para junto de ti, Pai Santo, guarda-os em teu nome, o nome que me deste, para que eles sejam um, assim como nós somos um. Irmão, Jesus tinha preocupação com você, preocupação com as tribulações, com as dificuldades que surgiriam logo em seguida a sua partida. E como surgiram? Meus amados, uma necessidade eminente e uma necessidade prolongada, não só por esses, mas também por aqueles que vierem a crer em mim, por intermédio da sua palavra. Jesus estava orando para que esta igreja, aqui de Jaraguá do Sul, também fosse protegida pela sua oração. A unidade, irmãos, não é só uma questão humana, um desejo, uma vontade. É uma ação de Deus, mas que também depende da minha permissão. Porque se eu não me deixar envolver pelo Espírito Santo que une, eu jamais vou me tornar um com você. Porventura, no casamento, os dois usam uma roupa só? Usam ou não? Então, quando a Bíblia diz que os dois serão uma só carne, Jesus não está dizendo que essas duas pessoas seriam fundidas em uma só. Não, Jesus está falando de algo místico, muito mais profundo do que isto. E eu quero dizer a você que é a mesma coisa. Você vai continuar gostando da cor que você gosta. Você vai continuar tendo os gostos que você tem. Só que em Cristo, irmãos, nós somos um. Assim como o casal que casa, eles se tornam um, para não se separar, para estar junto. Assim é nós, como corpo de Cristo, meu irmão. Eu coopero para que você tenha vitórias, e você coopera para que eu tenha vitórias. É nisto que Satanás é vencido, na unidade da igreja. Querem ver uma coisa? Quando a Bíblia Sagrada diz, vigiai, pois o diabo, vosso adversário, a visão ali é uma visão exatamente de um ataque de um leão. Vosso adversário anda ao derredor rugindo como leão. Quantos já viram naqueles canais, tipo Discovery, aqueles negócios lá? Já viram quando o leão ataca uma manada? Já viram? Ele entra no meio da manada? Ele não entra no meio da manada. O que que ele faz? Ele fica rodeando para ver aquele que se desgarra. Irmão, você agarrado em mim, e eu agarrado em você, e nós agarrados um no outro, é muito difícil o adversário te atacar, irmão. Aleluia. Meus queridos, tudo acontece na unidade. Porque nós estando em unidade, existe pessoas que têm dons espirituais. Existem pessoas que Deus o revestiu de uma autoridade maior do que a minha. E quando nós estamos em unidade, esse corpo é saudável, irmãos. Esse corpo é um corpo que constantemente ele está recebendo milagres, há testemunhos, como nós ouvimos na terça-feira a irmã contar ali o testemunho dela. Sabe por que razão? Qualquer um nesse corpo está apto para levantar do seu lugar, colocar a mão sobre qualquer um, impor, libertar, curar, porque esta é a autoridade do corpo e não a autoridade de ministério. Aleluia! A autoridade de dons espirituais não é dada ao ministério. Ao ministério é dada a autoridade de aperfeiçoamento dos santos. Mesmo que você não vá com a minha cara. Mas vai ser eu que Deus vai usar para aperfeiçoar vocês. Mesmo que você não goste muito de mim, mas Deus me deu como pastor para essa igreja. E sabe o que? Quando eu estou pregando aqui os domingos à noite, parece que eu estou sentado na minha mesa, lá da minha casa, sem preocupação. Eu nem tenho mais jeito para pregar, irmão.
Perdi o jeito de pregar, não prego mais em congresso, era pregador de congresso, fazia barulho, coisa nada. Eu perdi esse jeito de tão apaixonado que eu fiquei pela igreja. Quando eu recebo o convite, eu digo, ah, meu Deus, tem um jeito de escapar. Eu tento escapar de todo jeito, sabe por que razão? Eu me tornei servente da mesa. Eu gosto de servir mesa, servir prato, meu irmão. Aleluia! Eu gosto de ver vida sendo transformada. Eu gosto de ver o Espírito Santo mexendo com a pessoa. Ele vem de um jeito, daqui a pouco está de outro. Quando eu vejo está pregando, cheio do Espírito Santo, isso é coisa linda demais. Não tem preço. Oh, aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Meus amados, há pessoas que quem ele admira já morreu, pode crer. Tem pessoa, quando ele vai falar de alguém que ele admira, morreu faz 10 anos já. Quando ele vai falar de alguém que ele tem comunhão, não mora na cidade. Você conhece alguém assim? E quem ele admira, nem conhece direito. Às vezes assisti um vídeo lá, e aquele começou a ser o exemplo dele. Aí ele critica tudo que ele conhece para elogiar alguém que ele nem sabe quem é. Não, nós temos que começar a conviver um com o outro, descobrir as qualidades um do outro. Sabe, às vezes nós estamos um com o outro e não aprendemos as qualidades uns dos outros. Tem muita gente de qualidade congregando aqui. Tem muita gente boa. Nós estamos agora criando um grupo que vai estar aí botando uma camiseta bem bonita neles, escrito assim: posso orar por você? Alguns jovens vão estar envolvidos nisso aí. Vai preparando lá, jejum e oração, viu? E vão ficar aqui na frente nos cultos. Terminou o culto, por que tem que procurar só pastor, irmão? Meu Deus, irmão, tem tanta mãozinha ungida dentro dessa igreja, que você não imagina, irmão. Ei, tem mãozinha ungida aqui, meu irmão, que se tocar, meu irmão, vai acontecer milagre. Vai descer glória sobre as vidas. Tem poder de aconselhamento, tem poder de palavra profética. Essa igreja precisa ser uma igreja ativa, um corpo que todos os membros estão em atividade. Aleluia! Eu gosto desses aleluia que saem aí, dá mesmo, é aleluia e glória a Deus, porque o Senhor, ele é alimentado pelas glórias a Deus da igreja, pelo aleluia da igreja. E eu quero, depois do culto, ver pessoas aqui na frente pedindo conselho, oração, ora por mim, porque tem gente nova precisando de ajuda, irmãos. Eu, quando eu cheguei em Jaraguá do Sul, eu comecei a ensinar dizendo: só gera filhos saudáveis em ventre saudável. Se o ventre que gera o filho for enfermo, os filhos serão enfermos. É por essa razão que essa igreja, ela precisa ser uma igreja de ventre saudável. Que não nasça ninguém com deficiência neste lugar. Que não nasça ninguém com problemas neste lugar. Mas que nasça enxergando bem. Que nasça com vontade de andar. Com vontade de falar. Com vontade de cantar. Que não nasça aqui mudos espirituais. Cegos espirituais. Mas que nasça gente saudável dentro desta igreja, para fazer a diferença lá na sua casa, lá no seu trabalho, em nome de Jesus. Quantos crê que essa igreja está cada dia mais sendo aperfeiçoada pelo Senhor? Eu creio. Oh, glória seja dada ao nome de Jesus. Às vezes há pessoas, irmãos, que desprezam o de perto e valorizam os de longe. Ei, a nossa comunhão, a nossa comunhão como igreja, ela não começa na igreja universal, ela começa na igreja local. Porque quando Jesus estava dizendo que eles sejam um, estava falando para a igrejinha que estava na frente dele ali, para aqueles discípulos. Era para ele que eles estavam, era para eles que ele estava falando que eles sejam um. E tem pessoa que não consegue se relacionar. Ele tem inimigos pessoais e milhares de amigos virtuais. Não consegue lidar com a pessoa física,
mas é tão querido nas redes sociais. Ei, está na hora de romper um pouco com as virtualidades e começar a viver mais a realidade à sua volta. Viver com as pessoas chatas que existem, irmão. E tem, irmão. E tem gente chata que a gente vai conviver com ele, porque eu sou igreja. Eu não vou abrir mão de você só por ser chatinho, não. Eu vou continuar sendo seu irmão, vou te abraçar todo dia. E vou dizer, eu amo você, rapaz. Eu quero ir para o céu contigo, menina. Eu não vou largar a mão de você, porque eu também sou chato, irmão. Aleluia. Esse Deus é bom demais. É bom ser igreja. Aleluia. Somos muitos, mas somos um, a fim de que todos sejam um. Olha só, a unidade é um testemunho local. É aqui, nesta cidade. Irmãos, é muito triste você ouvir alguém dizer: eu não vou para a igreja por causa de fulano de tal. Se algum dia alguém disser que não veio para a igreja por minha causa, eu vou na casa do cara, irmão. Eu já vou sair de joelho lá do portão. E já vou ajoelhado até na porta do cara. E vou dizer: meu irmão, pelo amor de Deus, se eu sou um impedimento para a sua vida, pelo amor de Deus, me diga aí. Eu quero ir para o céu com você. Eu não posso fechar a porta para ninguém entrar. Aleluia. Eu tenho que ser um facilitador. Todos nós temos que ser facilitadores. Jesus foi um facilitador. Mas aonde passou que ele foi facilitador? Se ele disse que o caminho é apertado, a porta é estreita. Irmãos, ele foi tão facilitador que ele trouxe a porta para frente do cabra. Ele trouxe a porta para frente da pessoa e disse: eu sou a porta, se você entrar por mim, você será salvo. Ele veio facilitar. A igreja precisa ser facilitadora das vidas. Irmãos, se fosse alguns, talvez de nós, que fosse conversar com a mulher samaritana, diria: não, primeiro, disciplina para você. Primeiro você vai consertar a tua vida. Depois tu vai evangelizar em Samaria. Irmãos, eu quero dizer a você, não somos só nós que acreditamos nele. Ele também acredita em nós. Você é desconfiado, mas ele não. Sabe por quê? Quando ele toca na mulher samaritana, que ele diz para ela: onde está teu marido? Não tenho, Senhor. Tivesse quatro, tivesse cinco, que tens agora não é teu. É verdade. Ela larga o cântaro, larga tudo e sai feito doida para a cidade. Venham conhecer um homem que contou a minha vida toda. Jesus acredita que depois daquele dia ela nunca mais será a mesma. Ei, Jesus, não, por isso que eu não preciso ficar na esquina vendo o que você vai fazer. Eu não preciso ficar na esquina cuidando de você, vigiando você. Ele já enviou seu Espírito Santo Consolador, que nem veio para nos vigiar. Ele veio para nos auxiliar, nos ajudar, nos fortalecer. Aleluia. Meus amados, e às vezes nós queremos primeiro consertar tudo a vida da pessoa. Enquanto não tiver irmão, deixa. Venha, meu filho. Venha, faça como mulher samaritana, larga tudo e entra na cidade. E depois vai consertando, vai largando, vai soltando pelo caminho teus pesos, vai soltando pelo caminho que te prejudica, vai soltando pelo caminho que faz mal. Tudo que vai fazendo mal, vai soltando, meu irmão, vai deixando para trás. E daqui a pouco, querido, nós vamos ver vidas sendo envolvidas pela glória, pela graça do nosso Deus. Nós somos muitos, mas somos um. Esse é o propósito de Deus. Eu já vou terminar. Nossa unidade revela Jesus. Jesus disse assim: Pai, que eles sejam um, para que o mundo creia que tu me enviaste.
Irmão, todas as vezes que nós queremos se morder igual na igreja de Coríntios, nós fechamos a porta da evangelização. Sabe por que razão? Quando a gente se morde aqui, aí o jovem vai lá evangelizar na faculdade. Aí chega lá e olha para ele: tu é da igreja do irmão lá, do Cláudio? É, eu sou de lá. Não, lá não dá. Eles andam se matando tudo lá, rapaz. Jesus disse assim: a unidade da minha igreja é um sinal de que o Pai me enviou. Todas as vezes que você vira batata que não quer ser amassada e fica como enfeite do prato, você está dizendo para o mundo: eu não faço parte desse grupo. E tem uma coisa: Jesus respeita. Se você não quiser fazer parte, ele respeita. Mas como, pastor? Claro. Perguntaram para Pedro: tu és um deles? Não. Eu não. Não, mas tu fala igual ele. Não. Eu não sou deles. Não sou desse aí. Não sei quem é esse homem. Para aí. O teu jeito te condena. Você é um deles. Não sou um deles. Jesus ressuscita no terceiro dia. Maria Madalena está lá. Ele diz assim: vai, chame os meus irmãos, chame os meus discípulos, chama o Pedro também. Ele disse que não é meu discípulo, mas vamos ver se eu convenço ele a voltar. Se você disser que você não é, ele aceita você ser enfeite do bolo, enfeite do purê. Você vai ficar só enfeitando o prato. E vai, o enfeite do prato sempre vai ficando, né? Aquelas folhas de alface que enfeita o prato, dificilmente alguém come. Elas vão murchando ali na beirada, vão murchando, vão ficando feias, vão ficando esquisitas. E ninguém usa aquilo. Eu quero ser o purê. Eu quero que ele me use. Eu quero que ele me envolva. Eu quero ter comunhão com você, irmão. Eu achei tão lindo, esses dias eu estava pregando numa congregação. Eu terminei de pregar. A irmã chegou até perto de mim e disse: pastor, chorando, eu queria pedir um negócio para o senhor. Eu disse: peça, irmã, perdão, pastor. Irmã, está perdoada desde antes de acontecer. Não tem nada, como eu nem sei, irmã, então a irmã está perdoada já. Fique tranquila, fique em paz, irmã, vai servir ao Senhor. Mas que coisa boa quando alguém tem consciência de que não dá para prosseguir sem consertar. Eu quero que você fique de pé. Eu tinha muito mais coisa para falar, mas vou parar. O texto diz: esforçando-vos diligentemente, Efésios, por preservar a unidade do Espírito no vínculo da paz. Esforçando-vos, então, a oração dominical de Jesus, ela é o princípio que move Deus. A oração dominical é o princípio que move Deus. Porém, Deus se move conforme eu vou permitindo que Ele se mova através de mim. Deixa o Senhor tirar a casquinha hoje da batata e começar a amassar para você virar purê. Tenha prazer de misturar-se com teu irmão. Tenha prazer de ser amassado com ele até o ponto de não haver mais divisibilidade. Até não dar mais para tirar o peso que era seu e dizer: você pesava, você era uma batatinha de, sei lá, quantos pesa uma batatinha? 100 gramas. Você não é mais a batatinha de 120 gramas. Agora parte sua está no irmão, parte dele está em você. E nós somos uma coisa coesa, junta. Em nome de Jesus, aprenda, irmão, a conviver com pessoas que têm defeitos. Aprenda a ter comunhão com pessoas que têm falhas. Aprenda a conviver com pessoas que estão lutando para chegar no mesmo céu que você. Aleluia. Às vezes, a gente como pastor passa por diversas situações. Irmãos que precisam, às vezes, da minha palavra.
Preciso de uma palavra minha. Uma palavra que diga: irmão, fica tranquilo, o Senhor perdoa você. Para a pessoa ir dormir aquela noite em paz, irmão. Você sabe o que é isso? Quem sou eu? Nada, irmão. Pó e cinza. Mas às vezes uma palavra muda a mente daquela pessoa. Faz aquela pessoa ter uma mente renovada. E eu quero dizer a você, isso não é só o pastor, porque a Bíblia não diz confessai as vossas culpas ao pastor. A Bíblia diz confessai as vossas culpas uns aos outros e orais uns pelos outros para que sareis. Todos nós temos em nós esta capacidade de curar o meu irmão, de restaurar o meu irmão, de produzir nele uma mente transformada e renovada. Eu quero fazer uma oração nesta noite. E tem uma coisa, os discípulos pensam na confusão entre eles antes do Espírito Santo descer. A briga deles era quem é o maior, de quem Jesus gosta mais, quem é o preferido do mestre. Essa era a guerra deles. O Espírito Santo desce, irmãos, aquilo acaba, queridos. Sabe o que está precisando acontecer? O Espírito Santo descer sobre muitas vidas para acabar um monte de problema. Porque quando o Espírito Santo desce, ele faz Pedro entrar na casa de Cornélio e ver a glória de Deus descer dentro daquela casa. Nós perdemos os conceitos religiosos e nos tornamos realmente agentes da unidade. Agentes da unidade. Eu quero fazer uma oração aqui nessa noite por pessoas que querem ser agentes da unidade. Pastor, às vezes tenho dificuldade, mas eu quero vencer as minhas dificuldades. Eu quero ser alguém que abraço para somar. Eu quero ser alguém que ajuda as batatas a se unir em um purê maravilhoso na igreja. Eu quero orar por você que queira ser mais instrumento de Deus, que queira ser menos membro de banco, porque não existe membro de banco, só existe membro do corpo de Cristo. Não existe membro de banco, todos os membros são do corpo de Cristo. Se você quiser se tornar alguém mais ativo, quem sabe nesta noite o Espírito Santo vai renovar você. Quem sabe nessa noite o Espírito Santo vai batizar você. Eu quero convidar você para sair do seu lugar nessa noite, em nome de Jesus. Você que quer se posicionar, que quer dizer: pastor, eu quero ser alguém ativo nessa igreja. Eu quero ser alguém que somo nessa igreja. Eu quero ajudar quem está entrando nessa igreja a se tornar coeso, a se tornar corpo, a virar purê de batata. Eu não quero ser uma batata meio incruenta, que ninguém consegue amassar nem arrancar casca. Eu quero ser uma batata maleável, fácil de trabalhar, em nome de Jesus. Eu sinto o Espírito Santo nessa reunião, irmãos. Deus te trouxe para uma igreja saudável, Paloma. Jesus te trouxe para cá para te encher do Espírito Santo, para você ser um instrumento de Deus dentro desta casa, em nome de Jesus. Aleluia! Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia! Se você quiser abraçar alguém para orar por ele, faça isso nessa noite. Faça isso. Olhe para alguém aí e diga: eu vou orar por você, irmão, porque eu penso que eu posso ser bênção na tua vida. Eu posso ser um canal de bênção para você. E queridos, lembra quando eu cheguei em Jaraguá, eu disse: espalhem nesta cidade, espalhem nesta cidade, que esta igreja é um lugar de mudança, de transformação, de cura e de milagre. Eu não perdi a fé, a minha esperança é que este lugar, em nome de Jesus, será um lugar de restauração para a cidade de Jaraguá do Sul e para as nações da terra. Porque Deus tem projetos maiores do que nós podemos imaginar com esta igreja, para a glória do nome de Jesus. Seja renovado nessa noite, renovado em teus propósitos.
em teus sentimentos. Sua casa nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Bendito é o Senhor nosso Deus. Em nome de Jesus, receba tudo que você precisa para ser instrumento de Deus em favor da unidade do reino nesta cidade, em nome de Jesus. Sinto o Espírito Santo renovando, renovando ministérios, renovando chamadas de Deus. Ramakala Bashandaraya. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, essa casa é sua casa. Oh, Espírito Santo, levanta profetas nessa igreja, levanta profetas de Deus, levanta vidas cheias da tua graça, Senhor. Nos desperta para sermos instrumento de unidade. Em nome de Jesus, aqueles que passarem pela vida dos teus servos sejam influenciados pela mensagem deles, sejam tocados pela palavra deles, em nome de Jesus. Aleluia. Pai, eu oro por teus filhos nesta noite, que receberam a tua palavra, Senhor. Ó amado Senhor, esta igreja, Senhor, projetada por ti nessa cidade, Senhor, ela está sendo trabalhada pelo teu Espírito. Aleluia. Desperta dons nesta noite, como foram despertados dons na vida de Timóteo, que estava adormecido, Senhor. Desperta dons de serviço. Desperta dons ministeriais. Desperta nessa noite a voluntariedade nos corações. Desperta, Espírito Santo, a vontade, o desejo de se ver absorvido por ti, de se ver influenciado por ti. Ó Espírito Santo, não tem idade, não tem tempo de fé. Eu te peço nessa noite que envolva os teus filhos na família de Deus, que ninguém se sinta membro inativo, mas que todos recebam a influência que temos na ligação com o teu Espírito Santo. Ó Espírito Santo, vai renovando nessa noite
para a glória do nome de Jesus, para a glória do nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Dê um abraço em quem está aí do seu lado e diga para ele: eu preciso de você, meu irmão. Eu preciso de você. Oh, aleluia. Oh, glória a Deus. Somos igreja, irmãos. Somos igreja, vivendo a unidade do Espírito Santo nessa terra. A unidade dessa igreja é o poder que ela tem para influenciar esse mundo. Enquanto não houver unidade aqui, nós não vamos conseguir fazer nada lá fora. A unidade da igreja, ela faz com que Cristo seja reconhecido lá fora. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Guarde isso no seu coração. Levante a sua mão para o céu em nome de Jesus. Meu desejo é que Deus abençoe sua família, irmão, sua casa, sua vida. Que Deus guarde o emprego que Ele te deu para sustentar a sua casa, a empresa que você administra para Deus. E o veículo que você viaja todos os dias seja guardado pelas mãos do Senhor. E que a graça do Senhor, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus e todos digam amém. Vão em paz, o Senhor vos acompanhe. Abrace o irmão antes de sair.